Atualidades Pampa. Oferecimento Sicredi. Faça uma poupança e venha crescer com a gente. E Água Mineral Itati. Olá, minha gente, boa noite. Estamos começando o nosso Atualidades Pampa dessa sexta-feira. Pois é, as meninas estão ausentes, ou pelo menos parte delas, né? Tanto a Magda Beatriz quanto a Carla, hoje estão fora. Mas a gente toca o programa daqui e, claro, com a presença feminina da Alice, que está conosco, a Alice Klein. E a nossa equipe de sempre, Marne Barcelos numa ponta, Ayrton Ruschel na outra ponta e o Super Hiper Fashion Chicão Tofone do meu lado esquerdo. E eu vou começar com as manchetes, mas antes você fica sabendo de uma coisa, participa do nosso programa. Sabe como? É bem fácil. atualidades@pampa.com.br. Você manda seu e-mail e eu coloco o seu e-mail, o seu recadinho no ar. Tem também o nosso WhatsApp, que é 999-777-001. Bem fácil, ali, ó. 999-777-001. Você manda o seu recado e a Alice vai colocar também o seu recado no ar. E muitos dos temas, muitos dos assuntos para a gente abordar. Do final de semana, não apenas do que está acontecendo no final de semana, o que vai acontecer no final de semana, mas especialmente o que aconteceu hoje. Eu começo, então, pela ponta esquerda, cruzando para a área, doutor Ayrton Ruschel, manchete para hoje, doutor Ayrton. Era a matéria mais importante do dia. O ministro Alexandre Moraes negou mais um pedido do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva de soltura. A gente vai abordar esse assunto já já aí, aqui do meu lado esquerdo também. Meia esquerda, Chicão Tofani, qual é o tema do final de semana, Chicão? O tema do final de semana é o início das oitavas de finais do Mundial. Principalmente amanhã. Amanhã nós temos os hermanos, a seleção do meu peito, onde todos os brasileiros deveriam torcer para os hermanos. Ainda bem que tem muita gente que está torcendo para os hermanos. Os hermanos é Brasil contra a França. E a outra semifinal temos o Uruguai, que também são nossos hermanos, contra Portugal. Então amanhã vamos torcer para a América do Sul. Argentina de manhã, Uruguai de tarde. Vamos abordar também esses jogos, vamos discutir sobre esses jogos. Vamos para a ponta direita, então, o nosso Valdomiro. Valdomiro, hein, meu caro Marne Barcelos, de grandes lembranças para a torcida do Inter. Sim, boa noite, boa noite. Bom, acho que hoje o assunto mais importante, meu caro Vitorino, é a negação pelo Supremo da obrigatoriedade do imposto sindical. Eu acho que esse é um assunto que merece ser debatido, né, com todos nós, com todos, todas as pessoas que estão nos assistindo agora, porque o Supremo julgou. E agora eu acho que é matéria, né, que não se pode voltar mais atrás, ou pode? E tem votos ali bem curiosos. É, votos verdade. Que, olha, eu votos fiquei surpreso. Que deram o que falar. Eu confesso a vocês que teve votos ali que se me pedissem para apostar. Eu fiquei surpreso, né? Eu não apostaria. Acho que teve surpresa de todos os lados. E Porto Alegre ganhou um presente hoje, né, minha cara Alice? Qual é a sua manchete? Boa noite. Finalmente, um dos lugares mais visitados e bonitos de Porto Alegre foi entregue hoje, a nova Orla do Guaíba. Um trecho, né, da nova orla. Um trecho, é verdade. E é muito bonito, viu? Muito bonito, é linda. Eu passei por lá hoje. Aliás, quero agradecer aqui a vereadora comandante Nádia pelo gentil convite. Ela e o presidente da Câmara de Vereadores, vereador Walter Nagsa, me receberam hoje com extrema fidalguia, extrema gentileza. Hoje nós tivemos um encontro, um seminário, Educar para Multiplicar, que foi, belíssimo na discussão de temas importantes. Tive pela manhã a oportunidade de ancorar, mediar os debates e os painéis e, olha, foi muito bonito. Aprendi muito e tenho certeza todos que estiveram lá aprenderam também. Então, quero transmitir o meu agradecimento aqui à comandante Nádia, ao presidente da Câmara de Vereadores, o vereador Walter Nagsa. A comandante Nádia, para quem não sabe, ela é a procuradora especial da mulher na Câmara de Vereadores. Muito bem, vamos começar com o primeiro assunto. Então, a gente sempre trata de STF, mas é que o STF decide as nossas vidas. É de lá que saem as decisões que resolvem o nosso dia a dia. E o STF hoje esteve bem movimentado. Pelo menos o ministro Alexandre Moraes foi o foco hoje, né, doutor Ayrton Ruschel? Gustavo, se ficou o mundo jurídico e as demais pessoas aguardavam o desenvolvimento natural, porque o ex-presidente Lula havia entrado com um recurso extremamente sofisticado, um recurso que não é comum, que chama-se reclamação
reclamação é uma infração, ele não é um recurso atípico, não é um recurso previsto, mas é uma infração à Constituição. Então, foi-se aviado isso, ele recebeu um serviço, um sorteio eletrônico, e caiu para o ministro Alexandre de Moraes. Então, se aguardava. E ele já tinha informado a imprensa hoje pela manhã que ainda hoje examinaria o pedido liminar. Por isso que ficaram todos tão atentos, aguardando. E ele, então, não atendeu o pedido. Ele não só não atendeu, como não deu a liminar, como mandou arquivar esta ação. Para que a matéria não se esgote, eu quero dizer que existem ainda tramitando mais dois pedidos de liberdade do presidente Lula. Hoje esgotou-se os três que tramitavam. Aquele que a gente fez um comentário aqui uma vez sobre isso, que é o seguinte: como é que o réu quer escolher o seu juiz? E é isso que o Lula queria. Marne, que ele quer? O Lula queria ser julgado pela segunda turma que solta todo mundo. É aquela festa, né? Ele queria ser julgado pela segunda turma. O ministro Alexandre Moraes disse, não, peraí, como assim? E aí, alternativamente, queria ser solto também. Alternativamente. Quer dizer, sabe qual é a sensação que eu fiquei? Aquela história do se colar, colou. Eles vão tentar tanto que daqui a pouco vai cair num da turminha lá, um Toffoli, um Lewandowski. Os amigos que aí vão soltar. Os amigos do rei. Eu não quero antecipar, Gustavo, porque nós teremos depois um item para analisar as pautas que ficaram represadas para julho e que serão importantíssimos do STF em agosto, e uma delas são essas duas ações. Então a gente volta a falar nesse caso, nas pautas importantes de agosto, mas é o que o Gustavo está dizendo, já tem mais dois recursos. Já tem, mas... aí eles vão continuar botando recurso e dando. Isso, e dando, com certeza, até que com vai certeza. Cair para até que vai cair para algum amigo. Chicão, final de semana grudado na TV acompanhando o Mundial. Bom, pelo menos o primeiro jogo amanhã às 11 horas jogão. Vai sair faísca. Argentina e a França. Jogo grande, porque quero saber o teu palpite, não, cara. Tu que é o expert. Eu vou dizer o que eu acho, o que eu queria. Eu queria que a Argentina ganhasse, é óbvio. Mas a França, de um lado, tem um ataque extremamente rápido, Mbappé, Giroud e Griezmann, quanto uma defesa lenta. Esse é o problema. Mas eu acredito que amanhã é da superação argentina. Messi e companhia vai superar. Porque a França até agora também na Copa do Mundo não mostrou muita coisa, né? Mas a Argentina muito menos. Mas ela mostrou um heroísmo. Coisa que a França não teve. Por isso mesmo, a França é técnica. Técnica, mas o outro é garra, é coração. Eles agem por osmose. Está decidindo isso. Eu acho que os hermanos amanhã devem passar pela França, é uma opinião minha. E detalhe, Uruguai. Qual é o projeto uruguaio? Anular Cristiano Ronaldo. E para isso ele tem a dupla de zaga mais eficiente da Europa, Vitorino, que é Jiménez e Godinho do Atlético Madrid. Essa zaga, Rússio, você que conhece bastante futebol, durante essa temporada foi a que menos gol tomou na Europa League e menos gol tomou na Liga Espanhola. Eles conhecem bem Cristiano Ronaldo. Ao você isolar Cristiano Ronaldo, você matou a seleção portuguesa, porque a seleção portuguesa não tem um plano B. A Argentina ainda tem. O Messi não joga, mas pode jogar Agüero bem, pode jogar Di Maria. Agora eles não têm plano B. Portugal é Cristiano Ronaldo e mais 10. Eu acho que o Uruguai tem chance. E o Uruguai tem hoje a dupla de ataque, não individualmente, mas em conjunto, que mais faz gol no planeta em seleções, que é Luis Suárez e Cavani. O Brasil tem um bom jogador Neymar, mas não tem um centroavante. Bom, agora Luis Suárez é um matador. Tu conhece, Luis. Eu quero. Posso manifestar o coordenador? Sim, deve, por favor. Que hoje eu estou opinando um pouco. Na condição de... imagina quando ele está opinando muito. O programa vai ser ótimo, nós não vamos saber se foi pela coordenação eu dele. Eu quero deixar agora dele. O Vitorino é melhor como âncora que como debatedor, sabia? Mas concordo. Porque, inclusive, todas as vezes que ele substituiu o Paulo Sérgio aqui no Pampa Debates, foi um sucesso. Eu já substituí o Paulo Sérgio, foi um sucesso meio fecho, que eu usei terno com chapéu. Agora o Vitorino é um belo de um âncora. Você está querendo que ele seja demitido. Você está de terno com chapéu, Chicão? É o estilo Francesco Scavullo, fotógrafo em Nova York. Pois né? Não, eu levo Nova York pro vídeo. Agora o Vitorino, quando ele debate, ele briga. Quando ele âncora, ele é imparcial, ele é cirúrgico. Ele vai dar carona hoje?
Não, ele é simplesmente um amigo que eu admiro ele. É, eu quero só dizer pra vocês que segunda-feira a Magda e a Carla estão de volta. Se elas assistirem isso. Mas veja, aqui o mimimi. Eu dizer que o Vitorino é bom, não quer dizer que a Magda não é uma boa âncora. A Magda durante anos, fez o nome dela como âncora. Agora estou dizendo que o Vitorino é um belo âncora. Eu só quero me posicionar, então, sobre as matérias. Eu quero dizer assim, primeiro, é uma heresia dizer que um time que tem a Messi não seja o favorito, porque ele é um jogador extraordinário, um jogador diferenciado, que pode alterar. Agora, realmente, a Argentina não nos passa a ideia de conjunto, Gustavo. O não sistema defensivo da Argentina é assustador. E eu acho engraçado, porque a Argentina, com aquela defesa muquirana, desculpe os argentinos, a defesa da Argentina é muquirana. Com aquela defesa muquirana e o Kahneman aqui batendo bola na chuva. Mas é que eles acham que o Kahneman leva muito cartão amarelo. Eu não entendi. Violento. Mas então, só é a Copa do Agarragar. Para complementar a análise. Então eu vejo, em termos de time, a França mais homogênea, mais conjunto, mais organizada, com mais treinador. Mas um time que tem mestre, eu não diria que estaria fora. Já de tarde, eu sou todas as minhas fichas no Uruguai. Acho que o Uruguai tem duas coisas. O Uruguai é favorito. Na minha opinião, é favorito. Uma estrutura. Eles têm dois. Coluna dorsal. Tem defesa, goleiro, zaga, meio de campo. Aqueles dois na frente são dois virtuosos e esses dois zagueiros, olha, senhor, seguro todos. Tu vê esse Godinho, a gente que gosta de jogar futebol e bem, gosta de jogar e bem. E joga em alto nível. Hoje poderia estar jogando. Quem vê um Godinho jogar não precisa aprender mais nada. Ele podia jogar no time profissional? Acho que no Guarani de Bagé, não é? Eu sofro. 60 anos, ele não joga nem no Leãozinho de Aimoré. O Aimoré, quer dizer que o Aimoré também é profissional. Subiu para a primeira divisão. Mandei um abraço para os meus amigos leopoldinos lá. Sou da licença de eu falar, só os dois falam. Os dois estão batendo baixo. Seu Mário Barcelos, por favor. Eu quero agradecer o presente que o Vitorino me trouxe. Eu não trouxe o nome da pessoa que mandou uma série de cartões de Santa Clara do Sul. O professor botou o nome dele. Mas não está aqui escrito o nome dele. Eu quero falar um pouquinho a respeito do Olavo Bilac, né? Quem é que não conhece o Olavo Bilac? Que disse o seguinte: o único meio de criar homens livres e educá-los é educá-los. Outro modo ainda não se inventou e com certeza não se inventará. Disse este cidadão, cuja foto você está vendo aqui, este homem maravilhoso, que morreu em 1918. Este dito dele aqui é uma mimese, porque isso aí foi dito por Aristóteles 500 anos antes de Cristo. E eu me emocionei quando abri aqui, porque lembrei dos célebres versos de Olavo Bilac. Ama com fé e orgulho a terra em que nasceste. Criança, não verás nenhum país como este. Olha que céu, que mar, que floresta, que rios. A natureza aqui perpetuamente em festa. É um seio de mãe a transbordar carinhos. Então, isto que eu me lembro que cantava quando criança na escola. Me levasse aos bancos escolares agora. Me lembrei disso aqui, olha, me deu uma saudade. E não faz muito, mas não faz muito. O meu já faz bastante tempo, eu não tenho problema de assumir isso aí. Me verresse. Então, eu quero agradecer esse grande presente de uma fotografia do grande Olavo Bilac, uma das maiores figuras dessa república. Um homem que traz, ainda hoje, ele morreu em 1918, nasceu em 1865, o princípio da cultura, o princípio da educação, só se modifica um povo, e eu falo isso aqui todos os dias. Enquanto eu aqui me for permitida a minha presença, eu vou falar todos os dias na educação. Um povo só se muda através da educação. Por que que os Estados Unidos é uma grande nação? Por que que a Alemanha é uma grande nação? Por que que a França é uma grande nação? Por que que Israel é uma grande nação? Porque tem educação, porque tem conhecimento, porque tem cultura. Terra de Olavo Bilac, né? Aí pergunta quem é Olavo Bilac? Quem se abairá responder quem é Olavo Bilac? O Mário, você sabe que os gênios são imortais. Olavo Bilac é um deles. Com certeza. Falou bem. Tem muita gente, minhas amigas, que trabalham lá. Os gênios são imortais. Tem amigos meus que trabalham lá do lado. Amigas. O senhor viu como ele me interrompe? O senhor não pode permitir isso aí. Ô, Franginha, já que você está falando em Porto Alegre. Franginha? Eu podia chamar um colega de Franginha. Não, o âncora não pode ter esse refúgio. Porque Porto Alegre hoje recebeu um presente. Que presente foi esse, hein, Alice, que a nossa Porto Alegre ganhou hoje? Foi um trecho da nova orla do Guaíba. E esse trecho, ele vai da usina do gasômetro até a rótula das cuias. E a previsão para o final de semana é de tempo bom. Então, o pessoal pode aproveitar, né?
para ir lá conhecer essa nova área de lazer, com arquibancadas, decks, passarelas sobre a água, ciclovia, bicicletários e quadras esportivas. E voltar a frequentar esse espaço que ficou fechado por cerca de 3 anos. As obras tiveram 1 ano de atraso e custaram 11 milhões de reais a mais do que o previsto. O custo total da obra foi de 71 milhões de reais. Olha, quando a obra é feita, viu, Marne, quando a obra existe, quando a obra traz benefícios para a cidade como essa, o preço é o menos importante. Eu sei que alguém vai dizer assim, ah, vamos gastar uma fortuna. É uma pena a chuva ter atrapalhado hoje, mas o local é lindíssimo, ficou maravilhoso. A entrega foi feita hoje, o nosso amigo e irmão Edemir Simonetti mandou uma foto, o ex-prefeito Fortunati e o atual prefeito Nelson Marquezan entregando a ele a chave daquele restaurante circular que fica no espelho d'água do Guaíba. Vai ser uma coisa maravilhosa. Simonetti disse que não vê a hora de começar as obras. Ele quer, o prazo é 60 dias para funcionar, mas ele quer funcionar muito antes que isso, porque ele está ansioso. E olha, vai ser um presente para Porto Alegre. E vai ter um bar ali. Por isso que eu disse, Gustavo, na verdade é o começo de tudo. É o começo de tudo. Hoje é o pontapé inicial, mas nós sabemos, já temos 2 bares, um restaurante e um bar designado, mas tem mais 3 bares ainda que serão, né? Isso. Eu imagino o tudo dois, funcionando que é, vai o ser, dois, Gustavo. O 3 e o 4. O bar 1 foi por licitação. Olha, tá lá o restaurante. Olha que coisa mais linda. Lindo. É muito bonito. O bar 1 na licitação caiu para dona Soraya, que era conhecida como Tia Carmen, tinha aquela casa. Uma amiga do Chicão. É, minha amiga, uma pessoa maravilhosa, uma pessoa sensacional. Aí ficou gente fazendo piadinha. É, besteira. Ah, porque agora. Gente, pode, ela tinha um. E ela é uma empresária, como qualquer empresário na noite tinha aí. Pagode lá. É, e a casa estava sempre cheia, né? Sempre cheia. Muita gente conhecida lá. É muita hipocrisia. Diz as verdades aí. Não pode dizer essa hipocrisia. Falo mal de uma mulher que faz muito turismo de Porto Alegre. Falam mal de dia e de noite estavam lá. Os dois clientes da moça, pode se acalmar um pouquinho? Obrigado. Porque eu hoje só diz a verdade. Obrigado. Eu queria avançar o assunto porque o Mar de Marcelos, na sua manchete, levantou um tema muito importante. E é um tema que diz respeito a todos os trabalhadores, que é uma tentativa de se consertar a visão distorcida que nós temos de sindicalismo do Brasil. O Marne falou que o STF aprovou hoje à tarde, fechou a votação 6-3, com a ausência de 2 ministros que não votaram, não participaram. Celso Melo e Lewandowski estavam fora. 6-3 ficou definitivamente sepultada a obrigatoriedade do imposto sindical no Brasil. Marne, me fala um pouquinho sobre esse tema. Não, mas eu acho que juridicamente um amigo poderia falar, ou então o senhor Ruxa vai falar com o... A gente já deu uma Marne amarelou. Não amarelei, eu já dei a minha opinião no início, que eu acho absolutamente correto, porque tudo que é obrigatório, o cidadão não pode ser obrigado na parte do seu salário para um sindicato que não faz absolutamente nada. É isso que eu tenho a dizer. É o fundamento jurídico, vocês são advogados, que vocês falem. Doutora Ailton Rocha, por favor. Na verdade, o importante é que a matéria esgotou-se. Não tem mais, é isso que eu perguntei. Foi muito discutida, que foi... Ontem nós encerramos, chegamos a versar sobre o assunto, porque estavam a um, né, doutor Gustavo? Acho que nós tínhamos o voto do ministro Fachin. Nós tivemos votos, na minha opinião, tivemos votos surpreendentes. Por exemplo, o ministro Marco Aurélio Melo votou pelo fim do imposto sindical. É o mesmo ministro que, alguns anos atrás, deu uma liminar... criando a obrigatoriedade também da contribuição sindical, um segundo imposto sobre o trabalhador em benefício dos sindicatos. E eu digo, o ministro Marco Aurélio Melo, fiquei. Gilmar Mendes votou contra o imposto sindical. Para mim foi uma surpresa também. Gilmar Mendes foi uma surpresa. E a surpresa a favor do imposto sindical foi a Rosa Weber. E o próprio Fachin também. O Fachin não me surpreendeu tanto, porque o Fachin tem origem numa esquerda jurídica paranaense, ele é professor da Universidade Federal do Paraná, a gente sabe como é que é o pensamento hoje da nossa academia, especialmente dos cursos de humanas. Ele foi indicado e nomeado pela
pela ex-presidente Dilma Rousseff, recebeu a bênção da dona Gleisi Hoffmann. Então, assim, eu imaginava que o Fachin, ele não chegou a me surpreender, embora eu achasse que o voto dele podia ser. Eu quero dizer, Rosa Weber me deu um susto. É, a Rosa Weber me surpreendeu. Do Fachin, eu acho que tu és um pouco injusto com o Fachin, porque... Eu sou mau, eu assumo que eu sou mau. Eu tô há 3 meses aqui, eu acho que eu já trouxe o resultado de 20, 30 julgamentos. E o Fachin, ele tem mostrado decisões não ideológicas mesmo. Tanto é que ele foi a favor da prisão em segunda instância, é dele. Ele votou sozinho contra a soltura do José Dirceu recentemente. É, ele está sozinho na segunda turma, né? Está sozinho na segunda turma. Então ele tem se mantido com as suas convicções. Eu prefiro acreditar, até pela postura dele, que tenha sido uma versão técnica, convicção pessoal dele, que é uma função dele, né? Ter essa função técnica que ele tem. Mas eu quero discordar de você num tema, pois não. Que o assunto está esgotado. Eu acho que não está. Eu tenho muito medo que o Tribunal Superior Eleitoral vá criar outra interpretação, outra súmula de que um grupo de meia dúzia de sindicalistas reunidos pode representar uma convenção e dali sair a determinação compulsoriamente debitado o salário. A Justiça do Trabalho tem uma afinidade com os sindicatos histórica. Eu vi nos fundamentos apresentados pelos ministros hoje, alguns deles inacreditáveis, como, por exemplo, prejuízo à atividade sindical no Brasil. Hello, o Brasil tem 17 mil sindicatos. O Brasil tem mais sindicatos que todo o resto do mundo. E o ministro usou esse argumento para sustentar a tese dele. O Toffoli disse que não se podia mudar de uma hora para outra, interromper... O sindicalismo cortando seus recursos e a sua manutenção. Gente, em países de primeiro mundo, sindicalismo funciona assim. Os sindicatos conquistam os trabalhadores, oferecendo assessoria jurídica, assistência médica, odontológica. Os grandes sindicatos vão continuar. Os sindicatos metalúrgicos de São Paulo, aqui os sindicatos bancários, sindicatos metalúrgicos do Rio Grande do Sul, são grandes sindicatos que têm infraestrutura e que as pessoas não querem deixar de pagar porque eles oferecem serviços. Médicos oferecem dentista, assessoria jurídica e outros serviços. Mas eles continuam pagando. Os grandes sindicatos, eles querem continuar. O que vai acabar é aqueles... os sindicatos apertadores de botão vermelho da cidade de Tribomboca da Serra. Aquele sindicato que o cara foi lá em Brasília, arrumou uma carta sindical daquele jeitinho que a gente estava vendo como é que era no Ministério do Trabalho, e ele e o grupinho de amigos passaram a se ajeitar pro resto da vida. Gustavo, isso que tinha que acabar. Eu não vou contraditar, até porque nem tem argumentos e nem quero fazê-lo em relação aos teus argumentos, eu só quero separar as matérias. O que se julgou hoje era a obrigatoriedade ou não do imposto. E este ficou sim, facultativo. Encerrou a matéria. A nossa Corte Suprema disse que essa obrigatória não existe. Agora, se vamos criar outras coisas disfarçadas... Tribunal Superior do Trabalho, senão o nosso telespectador, que não é familiarizado com as questões, pode achar que o TST poderia legislar sobre esse tema. Não, este imposto, este sim, está sepultado. Não sei se o amigo insiste aí, porque eu não te entendi, porque senão olha eu não bem, teria te entendido. Olha bem, o Tribunal Superior do Trabalho trouxe um entendimento de que o imposto não é obrigatório, precisa aquiescência. Mas essa aquiescência poderia ser suprida por uma convenção coletiva. E não é assim. Não é assim? A gente sabe que essas convenções coletivas é o seguinte, é meia dúzia de sindicalistas que é dono do sindicato. Que tomam conta. Os presidentes que ficam se revezando, né? E tomam conta do Chama-se sindicato. Chama-se compadril. Fazem aquela coisinha e aí, uma convenção coletiva, bota pro lá. Para o nosso telespectador entender, o que mudou foi da ação à omissão. Antes, a minha ação ou omissão não intercedia. Agora, eu tenho que chegar lá e dizer que quero. Eu tenho que fazer um documento, expressamente subscrever um documento e entregar para que esse desconto ocorra. Eu preciso de um ato. Certo. Esse é o comando sentencial dessa decisão de hoje. O comando sentencial é de que não é mais obrigatório. Então, em não sendo obrigatório, precisa a aquiescência. Isso. Tácita ou explícita. O problema está no fato de que, e aí eu quero voltar ao tema,
o Tribunal Superior do Trabalho entendeu que uma convenção, uma reunião, uma assembleia poderia suprir isso. E aí é que vem o pulo do gato. Por isso que eu digo, a matéria está superada em termos constitucionais, mas o bolso do trabalhador ainda não está salvo. Um recadinho aqui do WhatsApp. 999-777-001. Você manda o seu recado e a Alice bota o seu recado no ar. Olá, Vitorino. Eu e meu esposo adoramos o programa e hoje especial com você. Beijos, Olinda de Esteio. Obrigado, dona Olinda. Obrigado pela gentileza. Obrigado por estar sempre com a gente. Claro que o programa está bem mais bonito, porque... Você é muito bonito, você é lindo. Você é um Apolo, um Adonis. Eu estou adorando. E elas assistem. Eu penso que elas não vão assistir isso. Elas não vão assistir. Talvez não vão anotar tuas palavras. Elas estão adorando essas opiniões, Sou Vitorino, eu quero contar uma historinha rápida. Quando terminou a Copa do Mundo de 2014, foram retiradas as traves. Olha a história, né? Então, eles resolveram fazer leilão. Vender para os alemães, para que os alemães fizessem tipo o Muro de Berlim, pegassem os pedacinhos e vendessem, né? Porque a Alemanha é campeã do mundo. Aí pediram 80 mil euros. Ninguém se manifestou. Baixaram para 30 mil. E agora ninguém mais quer as traves. Claro, a Alemanha perdeu, não tem mais campeões, foram defender as traves. Ficaram lá com as traves tudo parado. Quer dizer, é o tipo da coisa do olho grande. Quer dizer, é aquela história do jeitinho brasileiro, do nosso jeitinho. Quiseram se aproveitar dos alemães e agora estão lá, o pessoal que está com essas traves, querem vender. Você quer comprar essa trave? E quer se aproveitar exatamente dos alemães? Gustavo, quero aproveitar, deixa eu falar de vergonha alheia, porque eu e tu debatemos muito isso aqui na bancada. Tu te lembra aquele ministro que resolveu fixar a multa para os caminhoneiros de 740? Alexandre Moraes. E envolvia 150 empresas, ele ia terminar com todas as empresas. E nós dizendo aqui, pô, não, fica quieto, não te mete, não te desgasta, não oferece uma parte que deveria ser tão séria do judiciário, né? Se metendo numa questão assim. O que aconteceu hoje? Lógico, 740 milhões em multas, nenhuma empresa pagando, ele tinha mandado penhorar, não conseguiu penhorar nada. Então ele agora resolveu assumir uma conciliação, marcou uma reunião agora, vai reunir-se então as 151 empresas, chamou o governo e deu um despacho interessante, Gustavo. Ele disse o seguinte, e suspende-se qualquer penhora sobre os bens dessas empresas que sobrecaiu essa multa. Então, vamos traduzir a decisão do ministro? Fiz lambança e estou tentando consertar. Muito obrigado. Fiz lambança e estou tentando consertar. Matéria superada na bancada também. Traduzindo para o bom Gustavo, pro bom português. Vitorino, eu quero mandar um abração para um grande amigo meu, Valdecir Blas, que é um dos maiores cirurgiões plásticos do Rio Grande do Sul, de Novo Hamburgo. Ele teve recentemente com o Dr. Hollywood de Los Angeles. Ele conseguiu a Caracas, o Dr. Hollywood, e ele conheceu a última Miss Universo, 2018, uma mulher venezuelana muito bonita, Stephanie Gutierrez. Diz que mesmo com toda aquela miséria, a Venezuela vai mandar uma mulher lindíssima para o Miss Universo. E o Dr. Valdecir Blas ficou famoso, uma vez me apontou, uns anos atrás, à noite, em Novo Hamburgo, melhor, em São Leopoldo, na FECTA, que eu tinha sucesso na televisão, que eu tinha um DNA de bandido quando pegava o microfone. Que é isso? Não, não é bandido no sentido assim do cara. É bandido quando pega o microfone, O cara, o pegador, o cara que tem aquele DNA que a mulher acha legal e não um mimimi. Quer dizer, quando tu pega o microfone, tu é bandido. Não, tu tá fazendo uma conotação do microfone. Tá debochando. Tá debochando. Eu não vou aceitar, Vou comentar o doutor Valdeci Blas, uma autoridade. Eu não vou aceitar isso. O Vitorino entra pra âncora mesmo assim. Ele não perde o DNA da chinelagem. Não pega. Vamos aos recados dos nossos telespectadores. Alice Klein. Boa noite, vocês estão muito belos hoje, leves e soltos. Abraços, Carla de Pelotas. Claro, a gente não tá aqui com a dona Jararaca, com a Magda de Pelotas. Dona Magda. Chamou dona Magda. Só um pouquinho, eu vou fazer uma ligação. Eu vou fazer queixa pra dona Magda Beatriz. O que tá acontecendo aqui, ó? Olha, isso é uma injustiça. Espera um pouquinho, deixa eu falar. Falar com a dona Magda. Isso é uma injustiça. A dona Magda Beatriz é a pessoa mais doce, mais fácil de se tratar da face da terra. Fala sério, aqui ó, vou dar um de Clodovil. Fala sério olhando para aquela câmera. Repita isso a olhando firme. A dona Magda sério. É doce,
É isso aí. Ai. Mas eu tô falando sincero, eu estou revoltado. Não tem coragem de olhar pros olhos de Vitorino. Certo. Gente, olha só. Eu quero mandar um abraço para a equipe de produção de um evento que eu acho belíssimo, acho maravilhoso sobre todos os aspectos. Eu vou tentar ver se eu consigo colocar aqui, para ver se dá para focar. Vamos ver se eu consigo. Qual é a câmera que eu vou usar? Qual das duas? Essa aqui, né? É o Festival, 46º Festival de Folclore, no Rio Grande do Sul, do dia 13 ao dia 29 de julho. É um evento maravilhoso. Olha, 46ª edição. Um evento com todo esse tempo de vida se consolidou de tal forma que hoje é o principal evento, o principal encontro folclórico no estado do Rio Grande do Sul. Ele acontece na belíssima Nova Petrópolis e eu recebi como vai lembrança. Não vou de jeito nenhum. Mas uma edição limitada da cerveja que comemora o 46º Festival Internacional do Folclore. Não era para Dona Magda isso aí? Era. Aqui, ó, edição especialíssima. Muito obrigado à equipe de produção que me mandou essa maravilhosa lembrança que eu certamente... Isso aí, cara, o que é isso aí? Cerveja. Dona Magda, eu vou entrar especial com busca e apreensão, vou buscar o que lhe pertence. Dona Magda, o Vitorino vai destruir você hoje. Segunda-feira eu trago a garrafinha vazia pra ela. Chicão, tem um recadinho aqui pra ti. Opa! Quero mandar meu abraço fraterno para o Chicão Tofani. Eu, como argentino e torcedor do Boca Juniors, me sinto muito bem representado com essa banca, por este ilustre brasileiro. Abração a todos deste fiel espectador, Roberto de Novo Hamburgo. Roberto, tem em mim aqui uma bandeira Boca Juniors até a morte, que é o meu time na Argentina. E vamos, germanos, amanhã, vamos torcer para a Argentina. Vamos mostrar que os argentinos são nossos irmãos. São pessoas maravilhosas, que recebem nós legal lá em Palermo, na Recoleta. Os argentinos fazem parte da nossa vida que nem o Uruguai, eu acho. O Mário Marcelo. Concorda ou não, Mário? Não, os uruguaios são mais amigos dos brasileiros. Os argentinos, acho que não. O argentino é o seguinte, portenho é uma coisa e o resto da Argentina é outra coisa. Portenho, aquela empáfia, aquela arrogância, tanto é que Corrientes, por exemplo. Cheguei lá em Corrientes, lá com... Não, eu não sou argentino, eu sou correntino. Eles não dizem que são argentinos, eles são correntinos. Agora, Buenos Aires, eles têm realmente algumas coisas que eles têm que se orgulhar. Primeiro, o nível intelectual do argentino. É fantástico. Livrarias segundo, todas as noites. Sim, todo lugar tem livraria. Menores índices de analfabetismo. Do mundo. Aquelas praças de Buenos Aires, aquilo me encanta, viu? Deixa eu só dizer uma... Eu não quero cortar o barato. Não, mas o senhor corta o que eu estou falando. Já cortou. Por uma questão de informação. Olha bem, vamos tomar cuidado. Tanto Buenos Aires quanto Montevideo hoje tem um cinturão de pobreza que não tinha algum tempo atrás. Talvez a imagem que vocês tenham de Buenos Aires e de Montevideo esteja ligada a um passado glorioso de cultura, de educação, que certamente continua, mas já dá sinais de que a modernidade criou um hiato social também nesses dois países. E qual é a cidade do mundo que não tem isso? Sim, mas em grau maior ou menor se identifica a evolução. Então, assim, o governo Cristina Kirchner destruiu o país, deixou eu sei. Um cinturão de pobreza em Buenos Aires assustador. E em Montevideo, as pessoas não podem avaliar o Uruguai por Punta del Este. Punta del Este é principado internacional. Tem que avaliar o Uruguai por Montevideo. Mas não se pode comparar Buenos Aires com Montevideo. E outra coisa, Buenos Aires tem 15 milhões. Buenos Aires, Montevideo tem 1.300.000. Eu fui chefiando a delegação da categoria de base do Grêmio, uma vez em Punta del Este, num torneio internacional, né? Fora de temporada, porque os torneios eram feitos lá exatamente. Aí não existe, né? Não existe. Fora de temporada, não existe. É como então, avaliar o Rio de Janeiro pela Barra da Tijuca. Punta? Exatamente. Na Punta, hoje, em Punta del Este, nem cachorro na rua. Nem cachorro na rua. O Jefferson Cupes disse uma coisa, que o Rússio vai ser o futuro presidente do Grêmio. Inclusive, uma plataforma dele já O senhor vai trabalhar no Grêmio aí? Não, eu tô lá, querido. Eu tô no camarote da mordomia do meu amigo Romildo Bolzan e o Bob, sim, querido. Tu acha que eu vou ali pro Beira-Rio pra ficar no gagarejo ali?
Tá certo? Bom. Eu não sei o que é você na vida, mas que eu preciso mandar meus abraços, eu preciso. Vamos lá. Porque senão eu... Primeiro, amanhã vai estar uma pleia de gremistas na cafeteria lá da Incol, uma pleia de gremistas, Cacalo, Duda Creff, Daniel Flores fazendo uma polícia sabe disso? Lá. aquela pleia de tricolores, fui convidado para o evento. Duda Creff é muito não, fecho. Não poderei me fazer presente por compromissos previamente assumidos, uma turma muito legal. Fui ao centro, doutor Gustavo, por dever de ofício, hoje tínhamos dia de OAB, fui ao centro e aí fui parado inúmeras vezes. O sucesso do nosso programa repercute nas ruas de Porto Alegre. Então, o seu Alexandre Brandão me parou para dizer que mandar um abraço, que eu não esquecesse, está aqui, não esqueci. Abraço para dona Elizabeth Giacometti. E, por último, a aniversariante Andréia Albertão, que é aniversariante do dia. Então, cumpri a missão do dia. Um abraço, sejam felizes. Prontos para o fim de semana. Não, e a minha amiga, Tainá Fritzen, chegou de Punta Cana e disse para mim mandar um recado para o Vitorino e para mim. Eu vou fazer cirurgia no nariz sem corte, com ácido hialurônico. Não quer fazer? Não dói nada, só faz uma remodelação de dente arrebitadinho, bonitinho. Mas precisa. Meu nariz é coisa mais bonita. Eu vou fazer. Eu não entendi por que tu consultou o Vitorino. Tu vai fazer porque precisa. O teu nariz é um horror, o meu é bonitinho. Não, mas não é. Ah, não, o teu é bonito, tá, querido? É bonitinho, não, não, é. Tá bom. Eu e o Mário Barcelos. Ah, tá. Não, isso é uma questão. O Mário Barcelos é mais bonito. Eu tô com febre também hoje. Nós dois estamos. Eu tô com febre. Tá com febre, ele tá com eternamente febre. Aliás, falando em narizinho vermelhinho, quero botar um abraço. Olha as agressões, olha as agressões. Grande abraço, vocês dois. Porque me agredi que eu tô eternamente com febre. Todo dia não tô. Vamos. Ele comeu meio quilo de pimenta, ficou no nariz vermelho. Não, é o Vitorino. Ah, mesmo. E é isso que eu quero mandar um abraço. Tem uma venta grande. Quero mandar um abraço, eu tenho muita coisa grande. Eu quero mandar um abraço. Ah, não. Ah, o meu amigo, não pode dizer isso, não. Magda! Aqui, por favor. Aqui, ó. Eu grito, almoço. Vocês dois, dá pra vocês se comportar? A favela tem que se comportar. Não, eu não dá exemplo. Não. Quero mandar um abraço pro meu amigo Foguinho, Valdir Silveira, que ontem fez aniversário. Ah, isso é legal. Ele disse que é 64, mas não é todo. Mas a gente acredita. É, que nem o 60 anos. Chiquinho, já fui um 5. Eu acredito de novo. O 64 do Foguinho também já fui um 5, mas tá tudo certo. Senhor Vitorino, eu quero dar meus parabéns ao senhor Ruschel pelo penacho que voltou. Olha aí. Vocês vão deixar o terminar de falar? Cara. Olha, eu tô tentando ser democrata nesse programa. Só o senhor que fala. Olha o recado do transplanador Vitor Limando, o cara escreveu num caderno. Um grande abraço. Nossa, não deu dois. Feliz aniversário. Aqui. Feliz aniversário mais uma vez e quero mandar um abraço especial a Denise, esposa dele, que faz o melhor chili que eu já comi na minha vida. Verdade. Melhor o quê? Chile, aquele molho mexicano, ela faz. Mas é muito forte, né? Espetacular. Sim, e eu emburaquei na pimenta. Deixa eu me somar essa tua homenagem. Esse casal é muito querido, Foguinho é um amigaço nosso. Bela lembrança tua, parabéns aí do fundo do coração. E agradecer a Denise pelo gentil convite, especialmente pelo chile inesquecível que ela faz. Comi o melhor chile da minha vida, feito pela Denise. Melhor do que eu já comi no México e nos Estados Unidos. Posso afirmar isso. Vamos às notícias. Alice. O ângulo se exibe aqui. Dá pra vocês dois calar a boca quando eu passo a palavra para uma dama. Que você convidar de novo. Na próxima quarta-feira, 6 clínicas odontológicas vão estar à disposição da população para oferecer exames bucais gratuitos, tá? Ali no Largo Glênio Pérez, junto ali ao Mercado Público. Em Porto Alegre, das 8 horas da manhã até as 5 da tarde. Esse evento é em prol da luta contra o câncer bucal, uma doença que ainda é pouco falada aqui no Brasil, mas que possui como principal fator de risco o tabagismo. E quando diagnosticado precocemente, pode ser curado, tem 80% de chance de cura, quando o tratamento é feito, né, logo no início. Bom, então tá aí, as pessoas aproveitar. É a partir de quando? Vai ser na quarta-feira que vem, das 8 da manhã às 5 da tarde. É muito importante que as pessoas saibam, para vocês terem uma ideia, a seriedade desse tema, existem doenças cardíacas que têm origem na boca, na saúde bucal. Doenças cardíacas. Endocardite. Endocardite. Então, assim, gente, é gratuito, vão, procurem, façam o exame, se orientem e, como a Alice disse, existem algumas patologias, ou a maioria das patologias, quando detectadas a tempo, tem cura. Então, procure a cura. Sabe aquela frase boboca de QG que diz quem procura acha? E eu vou consertar. Quem procura acha e se cura a tempo. Então, quarta-feira. Isso, ficou alerta então para a prevenção. Mas quem não puder participar do evento, é só ir até o posto de saúde mais próximo
para receber todas as informações. Muito legal, muito legal. Quero mandar um abraço então também à doutora Camila, da Espaço Sorriso, a equipe da Espaço Sorriso, que é espetacular, que está sempre com a gente. Só para mim, Chico, eu dei um abraço. Antes que o programa está maravilhoso, muito bem humorado, tá? É, eu Mário Barcelos. Pare de nos xingar aqui, Gustavo. Mário Barcelos, eu quero mandar. Eu quero mandar um abraço para o seu Nelson Luiz Chaves, né? Telespectador que nos vê todos os dias lá de. Ele é de Bom Retiro do Sul, diz que adora o nosso programa, e quero mandar um beijo pro meu neto, o Tiagão, que completa 17 anos dia 1º, né? Cara, ele completa 17 anos dia 1º, é um menino, um neto maravilhoso, eu sou apaixonado por ele. É, nota 10. Muito bem, o senhor pode falar agora. O senhor pode falar agora. Eu queria me solidarizar com o Chicão, que ele veio com uma touca fashion. Foi vetado a sua participação. Deixa eu ver se você faz aqui. Passa ali pro nosso apresentador. Vê se ele não liberaria. É estilo Rastafari. Vê se ele não liberaria. Ah, não, mas olha só. Atirar minha touca no chão é um ato de desrespeito, Monique. Não tem a quilometragem que essa touca. Não, Monique. Então é o seguinte, então a produção do programa não pode mais me tolir. Vitorino, mas tirou minha touca no chão. Uma touca, um amigo meu me trouxe de Lima. Essa touca conhece o mundo. Essa touca conhece o Peru. E ele jogou no chão. Não tenho respeito nenhum. A tua touca conhece o Peru, é isso? Ela vem do Peru. Bem feito pro senhor que fica defendendo. Agora eu vou partir, é só pra bandidagem. Meu último momento de lucidez, que vai ser um momento cruel pra ti, vai pra Paulo Sérgio Pinto. Um abraço a ele por causa do motivo. Paulo Sérgio Pinto vai assinar o prefácio do meu livro, Vivendo a Noite com o Chicão Tofani, 35 anos de televisão. Vai comprar 50 centavos. Ele acha ele um personagem, uma figura fantástica, sabe? De várias facetas. Agora, o Vitorino, que me humilhou, Toninho. Olha onde é que tá minha querida toca. Mostra ela. Que vem do Peru. Ela vem do Peru aqui, de Lima. Atirada no chão. Essa toca que fica lá em casa, num sofá de veludo, todo dia eu admirando a toca. Eu não me conformo com isso, Chicão. Eu adoro essa toca. Ela vem de Machu Picchu. Muito bem. Tem um recadinho aqui, ó. Vamos dar um recado. Alice, por favor. Xingão não, Alice. Não lê xingão da gente, não. Boa noite. Sou um dos mais novos telespectadores do programa. Tô cada dia mais ligado em vocês. Não gravei o nome de todos ainda, mas hoje vocês estão de parabéns. E a estica do colega da bancada por ter vindo sem aquele blazer verde. Espero que tenha doado em alguma campanha do agasalho KKK. Peraí. Mas eu vou contar então. Eu vou contar. Que é a origem. O senhor tem 30 segundos para se defender. Nós tivemos na semana próxima que passou a dupla Marrom e Marronzinho. Estava marcado ontem a dupla Verde e Verdinho. Verde e Verdinho. E aí meu amigo ficou doente, o seu Mário Marcelo não pôde vir, e aí então não teve a dupla Verde e Verdinho. Por isso que eu fingi de ontem. Era a dupla ecológica. Era a dupla ecológica. Vamos à participação dos nossos telespectadores, então, pelo aqualidades@pampa.com.br. O seu Arthur Rogério Barcelos manda mensagem aqui. Boa noite, Magda. Magda? O cara é tão CPF que ele tá aqui dentro e veio o WhatsApp pra Magda, que não tá aqui, olha só. Amiguinho, presta atenção no serviço. Ele se enganou, ele. Não se enganou, sabe? Ó, gosto muito desse programa e dos seus componentes. Gostaria de comentar com essa ilustre bancada que o ministro Gilmar Mendes está sendo melhor que o medicamento Almeida Prado 46. Está soltando prisão aos montes. Acho que ele deveria ser catalogado pela Anvisa. Um grande abraço, seu Arthur Barcelos de Esteio. Valeu, seu Arthur. Bem-humorada a sua colocação. Nós noticiamos aqui uma vez e ele soltou em 15 dias 20 pessoas, né? Presas pela Lava Jato. É uma média extraordinária. É verdade. Tem Vamos dar mais recados. Mais um recadinho aqui. Boa noite, bancada. O bom de ter o Vitorino no comando do programa é quando ele é interrompido, provando do próprio veneno. Abraço, Cristiano, de Esteio. Cristiano, tu é meu ídolo, Cristiano. Vamos combinar uma coisa. É bom esse Cristiano. Vamos combinar uma coisa. Segunda-feira volta tudo ao normal, tá? Segunda-feira volta tudo ao normal. Olha aqui. De tudo, o João Arendes, de Novo Hamburgo, tá dizendo.
Boa noite, Vitorino. Não fiz a tal carta não autorizando o desconto. Com isso, estão descontando a contribuição sindical e assistencial dos meus rendimentos. Não concordo. Ô, João, você não tem que fazer carta nenhuma, amigo. É proibido. E a tal contribuição assistencial, isso aqui é outra forma de meter a mão no seu bolso. Procure ver de que forma eles estão descontando, como foi descontado, procure um advogado trabalhista. Porque os sindicatos pressionam as empresas e nem sempre dentro da lei. Por isso, procure um advogado trabalhista, converse com ele e veja se você está sendo descontado dentro da lei. Tá ok? Obrigado pela sua participação. É bom o exemplo que ele deu, Gustavo, que assistencial, sim, ele precisaria de uma autorização. E o que se decidiu hoje é exatamente isso, que a partir de hoje qualquer cobrança é ilegal que não tenha autorização por escrito dele. Portanto, se cobrar a partir de hoje, ele poderá seguir os belos conselhos do doutor Gustavo Vitorino. Ó, tem mais uma manifestação aqui do Mário Lima. Muda tudo. O Mário Lima. Sério, né? Mas nunca vai falar assim. Ela vai fazer o lábio com o âncora. Ô, rapaz, presta atenção. O doutor Mário Lima. Doutor Murilo. Mário Lima está dizendo: o âncora do programa insiste em afirmar que os sindicatos. Que os sindicatos, para atrair trabalhadores, devem ter assistência médica, odontológica e outros. Essa função não seria das associações dos trabalhadores? Obter uma carta sindical para prestar serviços não é coerente. Sindicato é para defender os trabalhadores e representá-los nas negociações e em outras atividades. Com certeza o senhor não é filiado a nenhum sindicato. Boa noite, seu Mário Lima. Não, seu Mário, eu sou filiado a alguns sindicatos por força da lei. Agora eu vou rever, diante dessa decisão, a minha filiação a alguns sindicatos. Agora, vou deixar bem claro uma coisa. Eu não sei a sua idade, portanto, eu talvez não possa passar ao senhor algumas informações para que o senhor tenha compreensão. Existia antigamente IAPI, IAPTEC, eram também associações... IAPI, IAPTEC... IAPC. IAPC que eu queria dizer. Eram associações que prestavam esse serviço. O senhor tem uma ideia? O IAPI construiu um bairro em Porto Alegre. O bairro IAPI foi construído para trabalhadores associados àquela agremiação de trabalhadores. Sim, pode e deve fazer isso, prestar serviço assistencial, prestar serviço. Não tem nada de incoerente, muito pelo contrário. O governo federal, de forma gananciosa, unificou a Previdência Social e avocou a receita no país. Avocou a receita toda para ele. O que aconteceu, o senhor sabe, o que foi feito com a assistência social no Brasil, o que foi feito com a Previdência Social brasileira. Foi totalmente destruída e hoje todo mundo acusa de provocar o rombo. Então, eu não sei a sua idade, mas converse com pessoas mais velhas e pergunte para essas pessoas como era IAPTEC, IAPC, IAPI e outras instituições, né, Marne, que tinham e que na época prestavam bons serviços aos trabalhadores. Gustavo, tem notícia, já que o programa silenciou um pouquinho, se tornou um pouquinho mais sério. Na verdade, a Polícia Federal está pedindo terceira prorrogação do inquérito contra o Temer, no caso do Coronel Lima. Por que ele está justificando, né? Está pedindo para o ministro essa prorrogação, essa terceira prorrogação de 60 dias, porque, na verdade, chegaram os extratos da quebra de sigilo bancário do ex-presidente. A questão da delação do Funaro, que agora foi liberada por uma liminar, veio para o processo, essa prova pôde ser emprestada e eles querem examinar melhor o que é a delação do Funaro, então, dentro deste inquérito do ex-presidente Temer. Então, o ministro Barroso, antes de decidir pela prorrogação, mandou ouvir a Procuradoria-Geral da União e se aguarda o retorno. Mas, pelo que tem dito sempre e tem despachado o ministro Barroso, é bem provável que ele conceda essa terceira prorrogação para que o inquérito possa, então, finalmente ser encerrado e se possa processar quem deva ser processado, se for o caso. Aliás, eu já disse aqui e tenho essa convicção, né, Mário Barcelos? Eu acho que o presidente Michel Temer, tão logo termine o mandato, se não arrumar uma boquinha de ministro, não se eleger como deputado ou qualquer coisa... Não, mas ele não vai se eleger porque ele não vai concorrer. Ele vai ter uma encrenca no horizonte. Muito séria. Ele vai cair para a primeira instância em janeiro. É verdade. Vai sobrar. Eu quero fazer uma homenagem justa hoje a um dos maiores autores, pelo menos um dos autores mais favoritos, um autor francês chamado Antoine de Saint-Exupéry, que estaria de aniversário no dia de hoje. Esse homem morreu aos 44 anos de idade, foi abatido
por um avião alemão na Segunda Guerra Mundial. Ele esteve diversas vezes aqui em Porto Alegre, foi a Buenos Aires, casou-se com a argentina Dona Consuelo, volta para Paris, onde fizeram a sua vida. E eu trouxe aqui um dos melhores livros, eu tenho praticamente todos os livros, A Cidadela, Pequeno Príncipe, que é a sua obra maior, a mais reconhecida, Correio do Sul, que eu recomendo. Quem não tem essa obra, quem não tem essa obra, por favor, leia. É um livro muito simples de ler, porque Zipperri não era um autor rebuscado que procurava através das palavras, de palavras muito estranhas, digamos assim, dentro da língua francesa, depois traduzida para o português, se expressar. Ele era simplesmente maravilhoso. E no Pequeno Príncipe, que é uma obra extraordinária, eu me lembro que toda moça quando completasse seus 15 anos, ganhava de presente um Pequeno Príncipe. Lembra? Todas as moças. Era um hábito, né? Da minha época. Hoje não deve existir mais esse hábito. E ele diz nesse livro uma frase que eu acho antológica. Somos todos responsáveis por quem cativamos. Eu acho isso simplesmente maravilhoso. Antoine de Saint-Exupéry. Casado, o senhor Chicão Tofani, com a Argentina. Seu Marne, a todos os concursos de Miss que o Chicão muito participou, nove entre dez estrelas, na hora de dizer um livro, era o Saint-Exupéry. Era o Saint-Exupéry e a era o único que ela tinha um livro. Tu és responsável por quem tu cativa. Porque os sonhos da moça, da debutante ou da Miss, naquelas idades de 15 a 18 anos, em concurso de beleza, modelos, era sempre encontrar o Pequeno Príncipe, ou o príncipe na sua vida. Só que o príncipe naquela época era uma pessoa bondosa, amorosa, que amasse ela. Hoje o príncipe mudou. Ele vem com um carro esporte, convida ela para ir para Nova York. Chicão, as dá um iPhone 8 de presente. Chicão, mudou o conceito de príncipe. Chicão, as tuas namoradas, quando te encontraram, estavam com a sensação de que iam encontrar o príncipe? Um rei. Eu tive relacionamentos duradouros. E foram um mês. Elas me conheceram como um cara legal, um cara de atitude, um cara para constituir uma família, um cara bacana. Às vezes deu, às vezes não deu, como todo mundo. Mas não como que é o príncipe. Eu nunca fui. Se eu visse o sorriso cínico do doutor. Não, mas eu estou respondendo uma coisa pessoal minha. Uma pergunta séria. Chicão, o senhor deveria olhar para o lado para perceber o seu amigo. Ele conhece, ele sabe que o senhor é intrigante. Ele não iria ser uma traíra comigo. A gente sabe quem é a traíra da bancada aqui. A gente sabe. Não imagina o senhor com 1,91m sendo Pequeno Príncipe. Não, para Pequeno Príncipe não. Para Big Príncipe talvez. Mas tem outros que dizem que são grandes. Mas eu posso. Não, tem outros que dizem que são. Mas eu posso estender a pergunta pequenos. O Gustavo seria ele então o Pequeno Príncipe? Poxa, vou estender a pergunta então. Seria o Gustavo então o Pequeno Príncipe? O Gustavo de shorts. Pequeno polegar. É o Pequeno Príncipe. Pequeno polegar. O Gustavo da intimidade é o Pequeno Príncipe. Total. Vamos avançar no assunto então. Vamos acabar com essa gandaia. Vou passar. O assunto vai ficar sério. Pequeno polegar. Parou o programa. Eu vou pedir uma. Dona Marta, Pequeno Príncipe. Eu vou pedir uma atitude. Por favor, o nosso operador de áudio, dá pra cortar o microfone desses dois animais, desses dois colegas aqui. Olha só, chamando de animal, eu e o Rojo, para aí. Alice agora. Klein, traga a seriedade de volta ao programa, nos trazendo notícias. O Festival de Cinema de Gramado já definiu o seu filme de abertura. É a primeira vez que este filme, O Grande Circo Místico, do cineasta Kaká Diegues, será exibido no Brasil. O longa é inspirado no poema de Jorge de Lima e conta a história de 5 gerações de uma mesma família de artistas do circo, do apogeu à decadência. O Festival de Cinema de Gramado será realizado entre os dias 17 e 25 de agosto. E esse filme está previsto para estrear nos cinemas no dia 6 de setembro. Dona Alice, posso fazer uma brincadeira com o seu nome? Sim. Seu nome é Alice Klein, né? Isso. Você sabe o que significa Klein em alemão, né? O que, que significa? Pequeno. Parabéns. É brincadeira. É uma universidade. Gustavo Klein. Pequeno. Klein. Gustavo Klein do Torino. Leia-se Gustavo, o pequeno. Vocês não sabiam que o jogo da dissimulação é uma das estratégias mais utilizadas pelos Sparrow? Sabe o que é o Sparrow? Não, aqui Então eu vou te dizer, você ver como você não é tão. Não conhece boxe? Sparrow é uma categoria de agentes especiais da União Soviética, agentes russos. Ele viu um filme no Telecine, sim, é um filme chamado Red Sparrow, que conta a história dos.
conta a história dos Sparrows, que são agentes conhecidos. Não, pra mim é de graça. É que você é muquirana, paga aí. Muquirana, como é que eu recebo pode o âncora, que tem que deliberar uma bancada dessa que pega comando, tudo, chamar um debatedor de muquirana. Só porque o outro alegou que você é o Gustavo. Ô, pequeno. É uma classificação temática minha. Das Klein. Tá bom, eu tô disposto a seguir falando sério. Vamos a mais notícias, por favor. Eu tô disposto a seguir falando sério para que nós mantenhamos nos assistindo as pessoas sérias. Na verdade, Gustavo, eu selecionei 4 assuntos que serão pautas a partir de agosto, assuntos que estão represados lá e que a presidente já anunciou que irá para a pauta. Algumas delas já têm até datas de julgamento. Vejam a seriedade das matérias. Primeiro, se filhos podem ser alfabetizados em casa. Isso é um sistema americano, que eles chamam de homeschooling. Né? Nos Estados Unidos, tu podes alfabetizar teu filho em casa. Aqui não, nós temos uma obrigatoriedade de matrícula das crianças numa determinada idade. Isso será, então, examinado pelo Supremo, se pode ou não. Segunda matéria, que origina muita polêmica, se animais podem ser sacrificados em rituais religiosos, Gustavo. Eu imagino a polêmica que esse assunto irá tratar. Esse assunto vai ser muito complicado. Ele é de uma complexidade. Nós vivemos num país extremamente religioso, um país e algumas religiões praticam o sacrifício de animais, e não vamos fazer juízo de mérito aqui, porque é interminável a discussão, mas essa matéria será legislada, e aí sim, se caso o Supremo considere isso um ato, deverá haver uma punição e todo um acompanhamento a partir daí. E é tão sério a situação, esse tema é tão profundo e invoca a compreensão de um contexto bem maior, porque veja você, nós consumimos carne de frango no Brasil, e é comum você muitas vezes, a galinha caipira, né? Quantas pessoas na periferia ou na cidade do interior matam a galinha de manhã para comer a meio-dia, galinha fresca, coisa e tal, tá. Qual é a diferença entre sacrificar um animal para um ritual religioso e para botar na panela? Eu acho que não tem diferença nenhuma. Então, assim, nós temos, por exemplo, o caso das ovelhas e cabritos, são animais que têm abate para consumo, mas ao mesmo tempo são animais que também têm abate para práticas religiosas. Vai ser muito difícil separar isso. Eu não tenho juízo de valor aí. Eu selecionei porque eu vejo a diferença. Eu tenho juízo de valor sobre o tema, mas é um tema muito complexo. Vitorino, tu tem razão muito em relação complexo. A isso. Agora, esses animais que são abatidos para sacrifício, normalmente pegam animais que não são animais próprios para ser abatidos. Consumo. Para o consumo. É diferente. Um cabrito para um ritual, um cabrito que vai servir numa mesa de um restaurante. Mas você pode se preparar, porque vem um debate acalorado. As entidades de defesa dos animais, as entidades que falam em humanização do abate de animais, mesmo para consumo, essas entidades vão agir forte e vai ser uma discussão. E esse julgamento tem até data, Gustavo. Dia 9, na primeira semana de volta do nosso Supremo, já será julgado dia 9 de agosto. Tem data esse julgamento, dos animais tem data. Eu acho esse debate, que para mim são debates até que inócuos, na minha opinião, porque são uma tradição religiosa. E se nós voltar alguns séculos atrás, hein, Marley? Sim. As civilizações que nem maias e astecas que tiravam o coração. Um sacrifício humano, caramba. Sacrifício humano existia na Europa, sacrifício humano. Mas a rinha, na minha infância, a rinha era permitida e hoje é proibida. É que os conceitos sociais, a sociedade se adapta. Quem conhece a antropologia sabe, as grandes tribos brasileiras, quando o índio era covarde, ele não era sacrificado. Ele era covarde, eles só sacrificavam e comiam a carne daqueles que tinham honra, que tinham postura e tal. Era mas, aqui Mário, no Brasil. Mas, Mário, conhece um país chamado Papua Nova Guiné, que a capital é Porto Moresby, fazia parte da Indonésia. O sacrifício humano ainda existe, o canibalismo nas selvas em Nova Guiné. E é uma coisa normal lá dentro de uma cultura. Isso aí faz parte da cultura, mas é que nós estamos discutindo o que acontece na sociedade brasileira, né? Então a gente vai se ater, por exemplo, é inevitável fugir da religiosidade, é inevitável que nesse debate vão surgir as entidades de defesa dos animais e vão trabalhar forte. Então, como o Ruxo disse, é um debate. E a caça perdizes, então, que o cara caça só com o intuito de se demonstrar que ele é um bom caçador por esporte.
não tem ritualização e não tem nem refeição, entre aspas. O senhor caçou lebre já? Eu acho que... Não, olha só. Eu acho que as matérias... Caçou lebre agora. Só quero dar as últimas duas, então. A terceira matéria super polêmica serão os dois julgamentos do Lula, então, um de habeas corpus. E por último, a matéria: se pode fazer concurso público quem esteja sendo processado criminalmente. Que é outro tema também. São temas espinhosos. Aliás, aquele primeiro tema sobre a possibilidade de se educar dentro de casa. Se alfabetizar dentro de casa também é extremamente polêmico, porque ele abre uma porta muito perigosa para para suprimir a negligência familiar. Pais desidiosos, né? Lógico. Por isso que eu disse, existem coisas que são boas, temos que saber se a nossa sociedade já está preparada para ela. Hoje, por exemplo, teve uma discussão, a autorização de que as pessoas, os transgêneros, mudem o nome bastando um registro cartorial. Comparece ao cartório, maior de idade, apresenta os documentos e pode mudar o nome. Num primeiro momento, todo mundo pensa, bom, é uma modernidade, estamos avançando, mas olha a porta que isso está abrindo para o estelionato. Estelionato? Total. Para quem? Para os aprontões. A gente tem que sempre pensar nessa coisa. Vamos a mais recados, Alice. Na verdade, tem muitas pessoas pedindo assim dicas, né? Pro Chicão, que o Chicão adora curtir o final de semana. Tem uma pergunta pro Chicão aqui também. Eu trouxe também aqui algumas opções aí para quem quer aproveitar o final de semana. Amanhã, a partir das 9 horas, no Parque da Redenção, para comemorar o Dia Internacional do Cooperativismo, o sistema OSERG-SESCOP-RS vai promover vários serviços gratuitos para a população, como corte de cabelo, oficinas infantis, além de shows, com opções para todos os gostos, desde rock até nativismo. E para quem gosta de rock e carros antigos, pode conferir de perto, no domingo, verdadeiras relíquias sobre rodas e muitos shows no estacionamento da Câmara de Vereadores de Porto Alegre, das 9 da manhã às 4 da tarde. E também no domingo, no Santander Cultural, em Porto Alegre, vai ter atrações para toda a família. Shows, contação de histórias e até exibições de filmes infantis, a partir da 1 da tarde. Aí tá dada a dica, programação tem. O Giovanni Souza de Abreu manda uma mensagem perguntando: boa noite a todos, Vitorinho, como eu faço para denunciar a má conduta de um advogado? Você procura a OAB Serviços, em frente ao fórum, ao novo fórum lá, procura a OAB Serviços, lá uma recepcionista vai reduzir a termo, ou seja, anotar tudo que você tem que dizer, leva o que você tem documentos. De provas, né, documentos, para provar o que você está alegando, e isso será encaminhado ao Tribunal de Ética e Disciplina da OAB, que vai avaliar a conduta do advogado. Lembrando que a OAB é certamente a entidade de classe que mais pune no Brasil, porque ela caça a carteira, ela suspende, ela multa, e isso é de tamanha transparência que no próprio site da OAB está lá o nome dos advogados punidos, suspensos, que perderam a carteira, enfim. Chicão, tem uma mensagem aqui interessante do André Luiz para você. Ele pede que você fale sobre a nova queridinha da imprensa, a Bélgica. É tudo isso mesmo ou é só cortina de fumaça? É tudo isso mesmo. A Bélgica teve 3 gerações. Uma geração que chegou em quarto lugar, teve o terceiro lugar na Copa do Mundo de 74, que venceu o Brasil. E teve a segunda geração na Copa da Itália, que não chegou tão longe. Essa é perfeita. Um ataque matador. De Bruyne, Lukaku e Carrasco. Um meio de campo, um dos melhores craques do planeta, o Hazard. Uma defesa sólida e um goleiro top. Dirigido por um técnico mão de ferro, com um assistente técnico, que é o Thierry Henry, campeão mundial com a França em 98. A Bélgica, é a melhor geração da Bélgica em todos os tempos? Melhor de todos os tempos, essa geração da Bélgica, madura, joga em grandes clubes europeus, Vitorino, e ela tem todas as possibilidades de se cruzar com o Brasil nas quartas de final. Vamos ganhar também. Que vai ser uma final antecipada. Eu acho que a Bélgica hoje faz um futebol melhor que o futebol brasileiro. Não depende de um só jogador. Ah, o Lukaku é o artilheiro. Lukaku ficou no banco, botou Batshuayi, matou a Inglaterra. Tira o Neymar do Brasil.
Não é que o Neymar é o que eu decidido, mas é a força psicológica do lógico, Brasil. É. Tem uma Neymar-mania. Todo sistema, fala disso, todo sistema olha que aconteceu em 2014. Olha o que aconteceu em 2014, quando o Neymar quando se lesionou. Todo sistema tático do adversário, quando vai enfrentar um Messi, um Cristiano Ronaldo, tu monta todo o teu time em função do adversário. Só queria dar uma notícia ainda de seleção brasileira. Se esperava que o Marcelo hoje já treinasse, que tivesse sido apenas uma indisposição, até saíram brincadeiras e lações aí sobre a saída prematura dele do jogo. Mas, na verdade, ele não treinou hoje, fica com uma expectativa ainda. Volta a se dizer, e eu e o Chicão repercutimos ontem, a importância que ele tem de... Melhor lateral esquerdo do mundo hoje. Já que os meias são muito marcados, os atacantes também, a bola vira organizada de trás no futebol de hoje, é muito importante. Eu quero agradecer a dona Zeneida da Silva, né, que me mandou uma assinatura desta revista, a revista Sofia, que significa ciência, e que fala da teosofia. A teosofia é o estudo de todas as religiões, né? Para que a pessoa se aperfeiçoe, que conquiste novos caminhos e novos destinos. Muito obrigado à editora que me mandou e vai me mandar. Essa revista é bimestral e fala sobre religiões, a teosofia. Muito obrigado pela assinatura que eu ganhei aqui. Eu fiquei muito feliz em ganhar uma assinatura da revista. Legal. Vamos então a mais recados. A nossa Alice Klein coloca a sua participação pelo 999-777-001, WhatsApp do Atualidades Pampa. Alice. Mais um recadinho aqui. Boa noite. Nada como ter a alegria de vocês depois de passar o dia vendo as notícias sobre assuntos relacionados ao governo. Um abraço direto de Santa Maria, da Denise. Gustavo, eu recebi uma denúncia que tem um integrante da bancada que está no Tinder aí, mas isso aí eu quero seguir porque eu tenho notícia. Quem será? Eu acho que é o Mário. Eu quero dar notícia. Teria o Mário está no Tinder. Teria gente da bancada no Tinder. Eu não sei qual é o critério. Ah, eu ia no resto, não vou mais. Bem, mas é um recado, já que a dona Alice está dando os recados para nós, eu recebi um recado e vou transmitir para ela. O senhor Eduardo Silveira. Doutor Ayrton Ruxo, por favor, alguém pode dar um pouco de atenção a esta menina linda, Alice. Ela parece estar assustada com o griteiro dos homens. Então a senhora disse que a senhora está assustada, dona Alice, linda aqui, segundo o nosso Eduardo Silveira. Obrigada, Eduardo. Estou começando a me acostumar aqui, mas estou me divertindo bastante, aprendendo bastante com eles. É bom. Legal. Olha aqui, ó. Tem a dona Denise Goulart de Munhoz, mandou um e-mail aqui para atualidades@pampa.com.br. Ela diz assim: boa noite, prezado Vitorino. Relativamente aos assuntos que serão pautas do Supremo mencionados pelo Ruxo, considero que a possível supressão da obrigatoriedade de frequência à escola é um retrocesso. É que de maneira alguma poderá ser aprovada sob o pretexto dos anseios e aspirações da sociedade brasileira atual. Saudações, Denise de Bagé. Mário, você que fala tanto em educação, fosse você um ministro do STF, você aprovaria a desobrigatoriedade de frequência à escola pela criança, desde que os pais assumam a responsabilidade de alfabetização doméstica? Olha, isso é um assunto muito controverso, mas eu não aceitaria. Eu acho que a presença do professor é fundamental. Primeiro a formação, a educação dada pelo pai e pela mãe, educação de casa, e depois na escola. Porque na escola há integração com os outros alunos. Coisa que a criança, junto com a mãe, junto com o pai. Será que o pai vai ter aquele jeito de ensinar? Porque tem pessoas que nasceram para ensinar, né? Tem outras pessoas que não, que nasceram para ouvir, para seguir aqueles conselhos. Eu, sinceramente, não gostaria. Eu sei que muita gente aprova isso. Eu sei que existem muitos países no mundo que esse método de ensinar é permitido. Mas, sinceramente, eu não concordo. Chicão, você como professor... nessa história aí, como professor... Não quero puxar uma brasa, porque eu não sou corporativista, nem estou dando mais aula, mas eu acho que a figura do professor, ela é fundamental, como o Marne disse. Não é só fundamental para ensinar, é para até tirar parâmetros de dúvidas e impor uma certa hierarquia de vida para o jovem que está começando a dar os primeiros passos da vida dele. Ele está aprendendo, por exemplo, geografia, mas ele está aprendendo com o seu mestre, ele tem uma referência até, que ele leva para o resto da vida. Agora, o estudo à distância não leva referência nenhuma. O estudo em casa, então, esse é o pior de todos, eu acho. Eu quero aderir aos argumentos dos meus dois pares de bancada e acrescentar, que além dos argumentos deles, que eu não vejo na sociedade
brasileira, com todas as formas que tem, que a gente tivesse tranquilidade, Mari, de tirar essa obrigatoriedade. Porque nós temos pais relapsos, nós temos pais drogados, nós temos pais bêbados, nós temos hoje... É muito para a criança, que é um ser que fica desprotegido, né? Ficarmos assim, então, pelo menos hoje, tu encontra uma criança com uma determinada idade, onde é que tu está estudando? Ah, não estou estudando. Opa, chama os pais, avisa, pode avisar a vara da infância. Tu tens o que fazer. Gustavo, no momento que não tiver a obrigatoriedade dessa questão, não está estudando. Ah, está estudando em casa. Fica o dito pelo não dito, e essa criança está a caminho de um analfabetismo num país de analfabetos. E completando o que o Russo disse, às vezes tem crianças que não têm pais, ou têm pais separados, ou têm uma família fragmentada, vendo o professor... até um pai, entre aspas, isso, né? Até uma referência, um líder, algo para se espelhar. Eu acho que não pode acontecer isso. Olha, eu tô olhando as mensagens aqui e esse assunto realmente provocou bastante polêmica. Explodiu, viu? Né? Eu achei que, de repente, o sacrifício de animais seria o mais polêmico, mas esse tema da escola parece ser o mais polêmico aqui, e as posições são bem diversas. Díspares. Porque algumas pessoas alegam, Marne, que morando longe, com dificuldades financeiras, ônibus, uniforme, livros, os pais muitas vezes com alguma formação conseguiriam alfabetizar a criança. É um negócio muito complicado, porque quando se fala em alfabetização, se entende exclusivamente por ler e escrever. E não é assim. E não é assim. Existe um componente da autoridade, existe um componente da obediência. Professor, a referência. Da responsabilidade com a entrega de um trabalho escolar, enfim. É uma série de fatores que cercam a presença do aluno na sala de aula. O comprometimento do aluno. Desculpe se eu pareço radical, mas acho que o professor ainda é insubstituível. E a fixação do conceito na infância, a gente vê pela idade que temos agora, né, Mário? Hoje tu precisa ler 4-5 vezes um texto para fixá-lo. Quando tu tá nessa idade do aprendizado, tu lê uma vez. O sopro é impressionante. Então, Marne, não podemos deixar passar esse momento excepcional na criança. O Marne sabe melhor do que ninguém nessa bancada. Algo que eu vou falar que até pode soar estranho. Países da Ásia, que nem o Tibete e a própria China e Índia, algumas regiões, as crianças saem de casa e são educadas por monges até, em monastérios, porque para ter uma... que a educação da criança... Rígida. Exatamente. Rígida. É fundamental quando ela for adulta. Ela vai levar aquele legado pro resto da vida. Chicão, por que quer ver uma coisa? Eu vou dar um exemplo para corroborar o que você está falando. Por que será que o nível de aprovação, de conhecimento, de formação das escolas militares são sempre melhores? Porque existe uma coisa chamada disciplina. Você tem que vir com aquela roupa todos os dias. Sim. Com a roupa. Tu já sabe que não pode chegar lá com uma roupa bangum, de short, de bermuda, bem com aquela roupa que o colégio militar, no caso, estipula. E o colégio militar tem uma coisa que é interessante. E o seu professor é um oficial, amigo. O professor é um oficial. Você não tem aquele negócio... Existe uma hierarquia. Chamar meu pai, porque a minha nota foi baixa. Tu não vai passar o que eu passei quando dei aula num colégio top aqui em Porto Alegre, nem vou citar o nome. Conta. Sabe? Que foi no Anchieta, onde o que aconteceu é o seguinte: o guri parou do meu lado e começou a contar nota de dinheiro na minha frente. Meu pai tem mais dinheiro que tu, professor. Tu não precisa ficar aí ganhando esse misery, em outras palavras, deixando mais fashion. O que ele me disse para dar aula. E se no colégio militar, o cara dá um cartão vermelho, vai para a rua, a criança. Não pisa mais lá. Agora, eu tenho uma má notícia para dar para vocês três, viu, que me detonaram aqui há poucos instantes. Dona Cléo Fagundes disse o seguinte: Vitorino, avise que os melhores perfumes estão nos menores frascos. Então o senhor assume. Esse é o pior. A pior coisa que eu tenho nessa fase é que tu assumiu a sua pequenez. Tu já disse, eu sou pequeno, Deus. Mas no pequeno frasco tem os melhores perfumes. Ele vai para um provérbio que diz que o pequenininho tem a essência do maior e é o melhor. Cuidado, tá aceitando a derrota. Cuidado que um pequenininho faceiro é bem mais interessante que um grandalhão bobão. Mas o pequenininho... Por favor, 1:30 da manhã, dona Alice Klein tem notícias para nós, tem participação dos nossos telespectadores. Isso. Aqui o Giovanni, ele pergunta para o Ruschel e para o Vitorino, que ele gostaria de saber
que ele não sabia, né, dessa contribuição sindical que era obrigatória. E ele queria saber se ele vai ter direito à restituição. Não. Giovanni, tirar dinheiro do governo, Giovanni. Perfeito. Mas a pergunta é boa. A pergunta é boa. Não, a pergunta dele é procedente. Ela vai ter os seus efeitos a partir do trânsito em julgado agora. Decorre um prazinho ali da decisão do STF, ela já encerra e produz efeitos a partir dali. Né? Vai ter pedido de revista, vai ter embargo de declaração. Eles vão inventar alguma bobagem para transcorrer isso. Aumentar um pouquinho. Mas pode ter certeza de uma coisa, Giovanni, a má notícia que eu tenho para você aqui, tirar dinheiro do governo, esquece. Não vai ser por aí. Mário Barcelos, temos aniversariantes? Temos grandes personalidades. Primeiro, doutor Júlio de Castilhos, presidente do estado do Rio Grande do Sul, naquela época era presidente, depois transformaram em governador, república, etc. Foi um dos homens mais importantes, porque cria o castilhismo, que foi um novo tipo, um novo jeito de fazer política. Era um homem extremamente inteligente, escreveu muitos artigos, livros. E, infelizmente, faleceu muito jovem, com pouco mais de 40 anos, teve um problema na garganta e morreu com uma cirurgia na garganta. Faleceu no momento desta cirurgia. Então, hoje nós temos o Museu Júlio de Castilhos. Júlio de Castilhos foi uma referência para outros governadores e é uma referência até hoje em termos de democracia, o processo democrático, né? E havia uma divisão no Rio Grande do Sul, os castilhistas, os borgistas e outros tantos políticos da época. Porque a política que se fazia no início do século passado no Rio Grande do Sul era uma política muito forte, porque vinha ainda com os elementos da Revolução Farroupilha, do tipo do gaúcho, né, de antanho, que era totalmente diferente de hoje, porque hoje nós estamos globalizados, né, ou pelo menos nacionalizados. Hoje não se diz mais tu, todo mundo fala você, né? Tu. Não se diz mais, eu não ouço muitas pessoas dizerem tu, mas você, né? Pelo menos nos meios de comunicação. Ludwig Beck foi um general alemão da Segunda Guerra Mundial que morreu em combate em 1944. O conhecido general Beck foi uma figura de muito prestígio dentro do comando nazista até o momento da sua morte em 1944. Já falei de Exupéry e vou falar do Nelson Ed. Não confundir com o cantor Nelson Ned. O Chicão estava confundindo aqui já. O Nelson Ed era um cantor que era um tenor, em realidade. Ele fez muitos filmes com a Janet McDonald. Vocês não conhecem, não é da época de vocês, mas foi. Eles fizeram os dois muitos filmes, aqueles filmes musicais de Hollywood, que depois, a partir da década de 50, depois do ápice, né? Que foi o Cantando na Chuva, lembra? O Gene Kelly, Cantando na Chuva. Foi um filme maravilhoso, dá muita saudade. Dancing in the Rain. Isso, Singing in the Rain e Dancing in the Rain, né? Dançando e cantando na chuva. Ele com um guarda-chuva cantando, quando aparece o guarda, ele disfarça e sai a passo. Não, né? O nome da música é Debbie Reynolds. O nome da música é Singing in the Rain. Cantando na chuva. E no momento com a Debbie Reynolds, né? Debbie Reynolds, uma maravilhosa atriz casada com um ator americano que foi casado com Elizabeth Taylor, né? Foi uma grande confusão naquela época, porque o José Rico, cantor brasileiro da dupla José Rico e Milionário e Zé Rico, né? Que faleceu ainda muito jovem. Pedro Paulo Rangel, que é um ator brasileiro. Neguinho da Beija-Flor, nosso querido amigo, está hoje completando 69 anos. Ele enfrentou um câncer, sim, né? Se recuperou, e né? Ele está bem, se viu que ele está bem. O Serginho Groisman, completando hoje 68 anos de idade. Maria Conchita Alonso é uma atriz e cantora da Venezuela. Tereza Seiblitz, essa moça é muito bonita, completando 54 anos. Eu achei que quando ela apareceu nas primeiras novelas na Globo, que ela fosse ser realmente uma das grandes personalidades da televisão, mas infelizmente eu não sei o que aconteceu com a carreira dessa. O Pedro Manso, aquele humorista que faz diversas imitações. Mas tem o falecimento da, talvez, a maior atriz americana de todos os tempos, a única ganhadora de 4 prêmios Oscar, Catherine Hepburn, né? Lago Dourado e outros tantos filmes que essa mulher fez. Ela era simplesmente maravilhosa. Como conduzindo. Catherine Hepburn. Conduzindo Miss Daisy. Lembro? Isso, é. Lembro. E outros tantos. A Rainha da África, né? Ela fez com Humphrey Bogart, né? Aliás, tem uma história fantástica a respeito desse filme, porque ela não bebia uma gota de álcool. E o Humphrey Bogart e o diretor do filme, que era muito conhecido, daqui a pouco me lembro o nome dele, você vê como tanta coisa na cabeça, esqueci o nome do diretor do filme. Eles tomavam 1,5 litros de uísque.
E eles foram fazer o filme na África. Ela pegou malária, né? E eles não. Por que será? Por causa do uísque, né? Sim, imagina. O bicho, os, né? Os mosquitos morriam tudo de cirrose. Sim, transpiravam. Transpiravam o uísque, o mosquito só fazia o e iam embora, né? E ela morria de review, vocês bebem, né? E eles riam dela, porque ela ficou doente, ficou acamada. Inclusive, o filme demorou mais tempo para ser realizado, né? John Huston, o nome do diretor. Diretor John Huston. John Huston. Muito bem. Eram esses? Sim, senhor. Então, vamos à dona Alice Klein, por favor. O WhatsApp lançou uma novidade. Agora vai ser possível criar um grupo em que só o administrador vai poder escrever. Os outros todos vão ficar só lendo. Que legal! Aí eu quero. Aí esse eu quero pra eu mim. Eu quero. Esse é o grupo que eu quero. Esse é o grupo que eu quero. A novidade vai ser liberada nos próximos dias. E não faz muito sentido, né, para os grupos de família ou de amigos. Mas pode ser uma boa solução, assim, para o envio de comunicados. Por exemplo, um professor da turma não quer que gere discussão, só quer avisar sobre uma data de prova, por exemplo. Interessante, é. Ou um chefe de uma empresa só quer dar alguns avisos e não quer que o pessoal fique comentando. É, não é lugar para bater boca, né? É, pode ser uma boa solução. Interessante. É mais para passar recado, é interessante. Falando em WhatsApp, aplicativos, o aplicativo é calculadora da prefeitura para simular o IPTU que está sendo proposto, está levando meio mundo ao desespero. Olha, a calculadora, em alguns casos, chega a aumentar 600% o valor atualmente pago de IPTU. Gente, eu peço encarecidamente aos vereadores de Porto Alegre que façam uma avaliação criteriosa do que eles vão votar, porque eles podem estar colocando Porto Alegre na perigosa rota da inadimplência e da insegurança jurídica. Vocês terem uma ideia, mais de um terço dos imóveis de Porto Alegre não estão registrados nos cartórios de registro de imóveis em nome dos seus verdadeiros donos. Sabe por quê? Por causa do custo. O custo cartorial, o custo da transmissão do imóvel. Ou seja, nós já vivemos numa insegurança jurídica em termos de posse e propriedade de imóveis na capital gaúcha. E agora vamos entrar nessa insegurança jurídica de um IPTU que, pela calculadora, pelo simulador, é absolutamente fora da casinha. Não existe a mínima possibilidade de se aceitar isso. Ah, e digo mais, a palavra está com os vereadores. E se os vereadores não olharem com muita atenção o que está sendo feito e o que vão votar... Vão perder votos. O festival de ações na justiça, Mário Marcelo, vai ser... TBI, cartório e mais o registro de imóveis. Aí tem três. Você pode botar... Porto Alegre é 3%. Qualquer imóvel de 100, 100 e poucos, 200 mil, custa 7, 8, 10 mil. Não tem mais nada. 5 mil você não transfere mais nada em Porto Alegre. Não fala mais nada. Gustavo, eu quero trazer um abraço para ti. Ontem teve um churrasco, que eu disse que hoje tínhamos o dia inteiro de órgão especial e o conselho da OAB. E reunimos a turma ontem, alguns colegas vêm do interior, fizemos um churrasco e o pessoal perguntou muito por ti. Recebeste muitos abraços. Bom, né? Descobri que tu tem muitas pessoas que te querem bem, que te assistem, né? Muitos do interior. Fico feliz. E lá pelas tantas, quando terminou, veio aquela história da viola, aí tu fizeste mais falta ainda, reclamar, te xingaram mais ainda pela tua ausência. Então, ficas responsável por quem cativas, como diz o Exupery, do meu amigo Mário. Ficas responsável por quem cativa. Pode mandar um abraço para todos. Um abraço, então, a toda a equipe do Conselho, da OAB, aos amigos e às amigas. Obrigado pelo carinho, pela gentileza. Ontem foi por detalhe, que ontem eu tinha aniversário de um amigo que é praticamente um irmão para mim, que é o Valdir Silveira, o Foguinho. E eu saí daqui, eu estava certo de ir com o doutor Ayrton Ruschel participar do encontro lá no Galpão da OAB, mas acabei indo lá, porque o Foguinho também improvisou, a esposa dele, a dona Denise, improvisou de última hora lá o time e convidou alguns amigos mais próximos, eu não poderia negar esse convite. Não, você sabe que o ser humano é gregário, né? E o Exupery tem uma das frases mais fantásticas dentro dos livros, não me lembro que livro eu li essa frase, e que ele diz o seguinte: só os homens constroem a sua solidão. É uma grande verdade, porque o homem constrói, os animais não constroem solidão, mas o homem constrói a sua própria solidão. Verdade. Verdade. E esse recadinho aqui o Vitorino vai gostar. Opa. Boa noite, gente maravilhosa. O Vitorino é demais, inteligente, educado, sensível e tem a humildade dos sábios.
ali disse de Pelotas. Como é que é o nome da irmã do Vitorino? Só para você saber o que é que vocês estão lidando, tá? Aqui a favela aqui. Só para você saber o que vocês estão lidando. E aquela irmã que tu morava em Pelotas, é a mesma pessoa? Minha irmã mora em Torres e a outra mora em Recife, bem longe. Eu queria dar um drops aqui para quem curte o WhatsApp. Um dia o cara me perguntou o seguinte: Cão, por que tu tem 3.500 seguidores no Instagram apenas? Porque eu seleciono o meu seguidor que ele quer seguir. Eu não compro o WhatsApp. Qualquer cara aqui em Porto Alegre, acima de 30, 40 mil, compra o WhatsApp. Por 100 reais você compra 15 mil seguidores. Aí vem ter um seguidor da Rondônia, do Mato Grosso. Acho que não pode, acho que o máximo é 5 mil. Mas tu vai com... Não, é Facebook. O Instagram é ilimitado. Sem pila, o cara me ofereceu 15 mil. Mas vem um cara da Rondônia, do Acre, papapá, que nem me conhece. Então, quando você vai admitir alguém no emprego e vem com um Instagram de 50 mil, 70 mil, fica ligado, tem mandrake aí. Eu sei que as pessoas compram até os likes, né? Que é, gostei, os likes, é compra, mas é importante. Eles compram, 10 mil likes. Importante é o Vitorino, não precisa nada disso. O senhor Chico, esse seu casaco é importado? Esse meu casaco aqui tem uma história. Isso aqui é uma jaqueta 81 da Guess, que foi usada no filme O Selvagem da Motocicleta. Sim. Vira aqui, mostra as costinhas. Isso. O Selvagem da Motocicleta. Essa é a imagem. Do Matt Dillon. Essa é a imagem. Que um filme que você viu, Mário. O Selvagem da Motocicleta, Matt Dillon. Essa aqui é uma jaqueta que hoje, se tu vai num brechó, é vendida a 10 mil reais. Não existe mais uma obra de arte isso aqui. Gustavo, eu quero dar um depoimento. Eu não sabia que o seu Chico Antocani ficava tão bem de costas pro vídeo. Mas que isso? Olha só. Ele me ofereceu de uma forma que eu não quero. O do vídeo aí eu não sabia. Eu fui pro leilão sem querer. Eu vi o Vitorino, como é que fica? Eu vi o vídeo. Na verdade, eu não tenho problema. Eu prefiro não ver o vídeo. Eu quero ver mais ninguém de costas. Vamos botar um pouquinho de moral nesse programa. É verdade. O programa Família Acolhedora agora é uma lei estadual. A iniciativa permite que crianças e adolescentes afastados das suas famílias biológicas por medida de proteção sejam encaminhados para um lar temporário, em vez de irem para os abrigos tradicionais. Os jovens vão passar a receber uma atenção individualizada e um amparo de uma família. O projeto de lei é de autoria do deputado estadual Eduardo Loureiro, do PDT, que foi prefeito de Santo Ângelo. Lá, a Família Acolhedora se tornou um programa municipal. Já passaram pelo acolhimento familiar 51 crianças e adolescentes. Vários foram encaminhados à adoção e outros que retornaram à família de origem. As famílias interessadas passam por um processo de seleção e habilitação e depois por capacitações periódicas, o que dá sustentação a esses acolhimentos. É interessante, tudo que se puder fazer na esfera social, eu acho importante. A gente tem o péssimo hábito aqui no Brasil, isso é histórico, né, Roxo? O governo, o problema do governo, o governo não faz isso, o governo não faz aquilo. Mas a sociedade civil também tem que se organizar. Em países de primeiro mundo, né, Marne? A gente vê, por exemplo, exemplos. Lembra do tsunami no Japão? Sim. Que impressionante a reconstrução. Os comerciantes, durante 2 meses... vendiam tudo a preço de custo para ajudar a população. E aqui aumenta. Aqui aumenta. Aquele atentado. Quando faltou água, lembra? Aquele atentado em Madrid, lembra? Os taxistas passaram o dia inteiro fazendo corrida sem cobrar um centavo. Só socorrendo as pessoas. Solidariedade social. Mas sabe, a gente precisa fazer uma justiça, porque a gente é muito crítico com os brasileiros. Nós tivemos há pouco aqui um pedido de apoio ao asilo Padre Cacique ali, e a resposta da população foi imediata. Mas é diferente. É diferente. Aí, por exemplo, o negócio da água foram os comerciantes, não foi o povo. Os comerciantes que queriam, na sua ânsia de ganhar dinheiro, a água custava R$1, vendia por R$10, R$8. Foi uma coisa. Vendido por um galão de água, R$50. Por isso que eu quero estimular o que fez a dona Alice e repercutir o que disse o Gustavo. Eu acho que é importante nós, como veículo de comunicação,
provocar exatamente, porque a resposta é imediata. O Asilo Padre Cacique fez um pedido e no dia seguinte, mas começou a chegar de tudo aqui o lá, povo. E eles já disseram, ó, já tá normalizada essa questão, agora só que contribuições em espécie para regularizar o salário. É muito bacana, a sociedade o asilo, responde. O Asilo Padre Cacique... Muito bonita a sua gravata, viu? O Asilo Padre Cacique é uma instituição que, eu vou usar uma expressão aqui que eu já usei hoje, mas o Asilo Padre Cacique não é uma instituição apenas e tão somente uma instituição beneficente, uma instituição boa, uma instituição necessária. Não, o Asilo Padre Cacique é uma instituição sagrada. O que o Asilo Padre Cacique faz pelos nossos... Ô, rapaz, tô falando um negócio sério aqui, rapaz. Presta atenção. O outro quer mostrar a marca da cueca. Mas eu fiquei sendo bulinado. Olha aqui, ó, a dona Júlia mandou um e-mail aqui bem interessante. Ela diz o seguinte, e isso relembra os velhos tempos, Marlin. Nós que somos mais velhinhos, não é esses dois playboys aqui. Esses dois. Ela diz o seguinte, assisto o programa todos os dias. Boa noite, pessoal da bancada. Assisto o programa todos os dias e ela disse que o hábito dela, da filha e do neto, da neta, quando ir para a escola, já ir alfabetizado, ensinar desde criança. E assim estamos encerrando o programa de hoje. A todos que ficaram conosco até essa hora, grande abraço. Muito obrigado. Segunda-feira as meninas estão de volta, Magda, Beatriz, a Carla, e eu volto para a minha posição. E se Deus quiser, na segunda-feira estaremos aqui de volta à espera de todos vocês. Bom final de semana, bom descanso. Tchau. Atualidades Pampa. Oferecimento Sicredi. Faça uma poupança e venha crescer com a gente. E Água Mineral Itati.